mais aí atrás. Tem? Tem. Bom, estamos aqui. Tu vai nesse aí? Eu vou nesse aqui então. This life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contained. And the journey was a blessing, yeah. They tell me. Eu vou nesse. Vou de lá, onde o último. Ok, que eu vou. Acho que quem gosta, pra quem gosta de tirar fotos, aqui tem uns cantos da hora pra tirar foto também no Magic City. Tem esse painelzão do Magic City. Tem esse balão, tem esse balanço aqui, essa aqui não se balança. Tem mais esse aqui também, ó. Que dá pra você ficar no meio e tirar uma foto, fica da hora, duas asinhas. Aí tem aqui na frente, tem mais. Ó, esse aqui tá bem da hora pra você tirar fotos. Aí tem mais um coraçãozinho ali, ó, de coração de ferro. Na verdade, a lente da câmera da frente aqui, ela é aquelas hidrofóbicas, que ela repele a água. Só que a película que eu coloquei não é. Eu comprei uma película e essa película não é assim. Então acho que ficou com uns gotículas de água o vídeo. Agora a gente vai na outra parte aqui, ó, do parque também. Aqui tem logo um riachinho. Ele passa desse outro lado aqui também. E aqui o pessoal gosta de tirar muita foto aqui, ó. Vocês. Tá vendo? Tem um monte de guarda-chuva, umas sombrinhas. Ó, aqui, ó. Não tá funcionando ainda. Eles vão inaugurar em breve, ó. É, mais três tobogãzinhos ali. Três, quatro. Dois, quatro. Pra quem não gosta de aventura muito radical, ó. Isso é da hora. Agora acho que eu vou almoçar, mano. Vou comer já, tô com fome. Um, dois, três. Tá gravando? Vem agora! Olha o solzinho aparecendo. É, eu te falei, era a passageira aquela que passou. Tô com minha água aqui. A Bernarda foi nos pedidos aqui que a gente já tinha comprado, né? Aí é só escanear o QR Code. Foi todos? Dois, três. Pronto, agora só levar lá. Esperar lá, né? Essa moça vai ter que mostrar pra ele.
Vou imprimir aqui os papelzinhos, agora só esperar com isso aí papá. Do nada. Chuva, não é? Começou a chover do nada. Do nada não, né? Que tava preparado já pra chover. Uma batata. E o sanduíche. Todo mundo suco laranja, todo mundo tá fit, né? Fit entre aspas, porque é fit com batata e sanduíche. A gente ia ficar até mais tarde, né? Mas aí começou a chover. Já troquei de roupa já. E agora parto pra casa. Né? Tá chovendo ainda. Diminuindo a frio. Tchau. Já vou lá. Chocou pra um pouco. É. Nem ele quer trabalhar. É porque acho que não vale a pena também. É. Agora a gente veio pro ponto. Esperar o ônibus pra ir embora pra casa. Tem ninguém no ponto. Acabou de sair um? É, acabou de sair um ônibus. Demora uma meia horinha pra. Acho que é 20 minutos a meia hora pra vir outro. Então pessoal, passando aqui só pra finalizar o vídeo, porque tava editando o vídeo aqui, ó. Só que quando fui ver, eu esqueci, perdi o encerramento, porque eu tinha gravado separado, né? Porque no dia que a gente chegou não deu tempo, o celular tava descarregado, a câmera tava descarregada. Aí quando eu fui editar hoje, que eu fui colocar, não achei meu encerramento. Eu tinha gravado em outro celular, né? Acabei perdendo. Aí hoje tô fazendo só o encerramento pra vocês aqui, tá bom? Quem não é inscrito, já se inscreve no canal, dá um joinha e tchau, tchau!